Logo, é energia e o poder.
もう最高です、最高です、ありがとうございますね。2人も最高。Ah, muito obrigado. Ele gostou da gente cantando aqui no show. Vocês estão curtindo também? Já, 3人も来てもらっていいですか? Boa tarde, Samu. この台。Hoje é 5 horas. Vou tirar de vocês, né? やばいですよ。やめてくださいよ。Hoje, às 5 horas da tarde, no palco Ultra, eu estarei com eles num bate-papo muito legal, com quiz sobre as séries, mostrando a dublagem, recebendo os dubladores, que eu vou de cara, né, minasan, zehi, ano, uru tora esteja no roe, que tem kudasai, vem às 5 da tarde pra gente celebrar a nossa infância com essas lendas aqui. É isso aí. Bora, durou um montão, né? Mas temos até um drone aqui na nossa cara. Então, ó, já sai do ninho, minasan, no kate, no reishin tozu dake, onegai shite ii desu ka? Então, ó, chance de tirar foto aqui, hein? Eu vou sair, ele vai fazer a pose, os três vão fazer a pose de transformação. Bora! Thank you.
Oh!